Janela de implantación es el momento cierto en el cual nuestro endometrio, en la primera fase, antes de la ovulación, él va a crecer, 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 crecer. Creció, fez la estructura. Diríamos, los andaimes están prontos, a casa está pronta. Mas para que alguien pueda morar en esa casa, nos precisamos colocar aberturas, camas, cadeiras e tudo que uma casa precisa para que você possa morar. Você não vai morar numa casa vazia. Quando o endométrio cresce, é como que ele está fazendo essa casa. Quando você ovula, ele diz, cuidado que daqui uma semana vai chegar meu embrião. Então, quando ele ovula, aparece um sinal que é dado pela progesterona, os folículos que rompem, produzem progesterona. Quando nós vamos fazer a FIV, nós fazemos essa suplementação com progesterona, nos embriões, nos ciclos descongelados, nós fazemos que a casa cresça, que o endométrio cresça, e damos progesterona. A progesterona vai ser o sinal que vai dizer, cuidado, tem alguém que está vindo morar nessa casa, você precisa preencher essa casa com tudo que vai precisar para viver. Então o endométrio, ele vai, cresceu, está pronto, não falamos mais de espessura endometrial depois da ovulação. Sim, vamos ter uma mudança de característica e essa mudança de característica vai ser a receptividade. Em geral, essa receptividade vai demorar um tempo e correspondente com o tempo de evolução do embrião. E agora eu quero que vocês vejam como vai mudando, porque existe até um teste que a gente chega lá, a gente aspira um pouquinho dessas células e manda para análise, e essa análise vai me dizer, Dr. Júlio, corresponde ao 17º, 19º, 20º dia, ou está ótimo, abriu essa janela de implantação, ou essa janela de implantação está fechada ainda para um embrião de 5º dia. Dia 17, muitos fiozinhos para cima. Dia 19, começaram a sumir os fiozinhos e começou a ficar tudo mais liso. Um tapete mais liso, começou a ficar diferente. O 20º dia, aquele tapete lindo, que estava todo gordinho, com umas bolinhas todas gordinhas, já não tinha mais fiozinhos, ficaram umas bolinhas lisas, elas começam a murchar. É como que está se relaxando para esperar o embrião. E vamos agora no 24º, drasticamente também outra mudança, começam a surgir de novo aqueles fiozinhos que então aparentemente a janela de implantação foi aí 19º, 20º, 24º dia, aparentemente já mudou. Mas nós não temos certeza disto, qual corresponde a qual momento, o único que entendemos é, sim, existem mudanças estruturais com o tempo de evolução. Doutor, mas quando que chegará o embrião? Disto, nós vamos deixar o embrião aí, ele tem que se comunicar, nós não temos certeza se ele vai se fixar exatamente no 20º, 21º, 2º, 3º, 4º. Talvez as mudanças que a gente vê correspondem ao momento que o embrião se fixa no 24º. Mudou em relação ao 19º, ao 20º, ao 17º? Sim, mudou, que é o importante para que vocês entendam o que é a janela de implantação e é essa mudança de característica física e funcional que tem o endométrio que vai permitir que o embrião consiga se fixar.